Cruzaste com o Jonas no Valência ainda. Como é que tu avalias estas duas temporadas? Porque ele saiu de uma forma um bocadinho estranha do Valência, na altura com o Nuno metido ao barulho. Qual é a tua opinião sobre o Jonas? Tem muita qualidade, é um jogador com muita qualidade, que num momento, às vezes parece que não está lá e num momento decide o jogo. Não é aquele ponta de lança que está só para encostar, é um jogador que dá golos aos colegas, gosta de trabalhar e depois a qualidade faz a diferença. E o Benfica apanhou o Jonas da situação do Valência e fez espetáculo.